a tranquilidade de sábado, galera. Aí, ó. Ó a tranquilidade de sábado. Olha aí que tranquilo, sem o CGZero, ó, fazendo barulho, ó. A família toda tranquila. Que delícia, galera. Vai embora, CGZero. Fica cortando o giro aí que nem um idiota. Vai embora. Olha que lindo. Que, meu Deus, que tranquilo, galera. Dá vontade de ficar aqui até acabar as motos, sair tudo. De tão tranquilo, galera. Porra, alta em moto, velhinho, passou. Não pode aqui, ó. Se fodeu. Deixa eu dar uma volta com essa zica aí, então. É só acelerar, né? Freia na mão. Freio na mão. Top, galera! É outra emoção, né? É legal andar com coisa diferente, né? Freio no pé, vai. É legal, né? É engraçado, legal, né? Vai reguladinha nela.